Oi, pessoal, tudo bom? Hoje a gente vai brincar com esses crayons aquareláveis, tá? Que são solúveis em água, da Carandache, tá bom? Vamos lá. Eu vou fazer esse daqui para vocês, mas antes eu vou mostrar como que é que a gente como que a gente pode trabalhar, como é que eles, qual o desempenho, né, desse tipo de material, tá bom? O que que ele é? Ele é um, vai, como que eu vou te dizer? Ele é uma cera solúvel em água, né? Com pigmento de aquarela, tá bom? Então, vamos lá. Ó, eu vou fazer aqui primeiro. Não sei se o amarelo vai ficar muito clarinho para vocês verem, mas olha só. Como ele é solúvel. Ó, tá vendo? Ele é solúvel, ele vira uma tinta igual os lápis aquarela. Só que assim, tem uma textura um pouquinho diferente. Vamos lá, vamos pegar aqui. Eu quero ir fazendo um degradê, ó. Então tá seco aqui. A gente vem e ativa. Vamos já começar a usar termos, né? Ó, ativo o pigmento com água. Vê que é o mesmo princípio da tinta, né? Vamos lá. Agora. Tá vendo isso aqui? Agora acho que dá para começar a ver melhor. Olha só. Delícia. E ele faz um degradê bonito também. Vamos lá, agora essa cor que é aquele ali. Eu tenho que tomar cuidado aqui para não pegar no lugar que tem água, né? Ó, tá vendo? Aqui dá para vocês perceberem melhor a ativação da tinta. Ó, que bonito aqui. Vou deixar esbarrar aqui, ó. Como entra uma tinta na outra da mesma forma do que a aquarela normal, né? Tem a mesma reação, o mesmo efeito. Tá? Vamos agora esse aqui. Fazer esse aqui mais fininho. Não vai dar para chegar aqui embaixo, que eu acho que não vai dar mesmo. Olha só. Então, vocês estão vendo aqui que é só colocar água que eu ativo. Ele passa de um simples lápis, né, de cera, um crayon, para uma aquarela solúvel em água. Não é por nada, mas olha as cores que lindas que são. Agora o rosa. É bem, sutil a diferença desse aqui para o anterior. Um é um rosa, mais rosa mesmo, mais pink, né? O outro é mais avermelhado. Ó, tá vendo? Deixa eu ver esse. Três, seis. Agora esse. Tudo meio parecido. Imagina, isso aqui é um material até bem econômico, porque eu acredito que assim,
até você usar, se for usar na forma de aquarela, imagina, até usar tudo, vai uma vida, né, pessoal? Ó, aqui, ó, esse aqui eu tô colocando na parte já com água. Aqui, ó, ela já começa com uma textura diferente dessa aqui que tá no seco. Tá vendo? Isso aqui, eu já sei que muita gente vai me perguntar, substitui a tinta normal. Eu vou falar que não, né? Lógico que não, mas é uma opção, né? De repente a pessoa quer trabalhar com isso, com esse material, a gente deve trabalhar com aquilo que a gente sente confortável, seja qual for o aspecto, né? Agora, olha aqui o que acontece. Quando eu passo o crayon numa superfície que já tá com água, ó, eu vou passar aqui, vocês vão perceber a diferença, ó, tá vendo? Ela já entra marcando o papel e a solubilidade, né? A forma como ela se dissolve, olha, é diferente de quando eu coloco. Olha que diferença de quando eu coloco aqui, ó, no papel seco. Olha só. Vou descobrindo junto com vocês, porque eu também não tenho prática disso, não. Eu não uso diariamente esse tipo de material, né? É vez por outra. Olha só, tá vendo? Quando ele vem num papel que não tá umedecido, não tá com água, ele já dissolve de uma forma diferente do que tá aqui, né? Olha só, agora vamos lá. Fazendo aqui. Bonito. Colorido bonito, olha só essa cor, tá vendo? Mas aqui tava bem seco o papel onde eu joguei o crayon. Olha que bonito, cor bonita. Ó, percebe que aqui onde eu molhei o papel, ele soltou até um pouquinho da fibra do papel, né? Tá? Olha que bonito. Tá vendo? Ele dissolve. Olha só. Dissolve, tá vendo? E eu tô vendo que os pigmentos, eles se comportam de maneira diferente um do outro. Vê que esses aqui, eles se dissolve e se interpenetram mais do que esses aqui. Ó, esse aqui só a água. É. Dá uma mistura, mas não é uma coisa assim, né? Olha aqui, ó. Verde. Vamos ver como é que é o verde. Também se comporta bem. Agora esse aqui. Ixi, ó, pegou aqui um pouco da água. Que a gente já sabe o que vai acontecer é, ó, marca, ele marca o papel quando tem água. E não dissolve tão bem como quando ele é aplicado no papel seco no seco, ó. Tá vendo? Ele deixa uma marca. Olha que aqui foi feito também com papel molhado, aqui foi feito com papel molhado.
Aonde ele foi feito com papel seco, ele dissolve, o pigmento se dissolve, tá? Vamos lá para essa última cor aqui, porque também não cabe mais. Também no papel consegui aqui fazer no seco. Olha, tá vendo? O seco ele não desmancha, tá? Bom, ok. Então, o que que a gente vai. O que que a gente percebeu dessa técnica? Essa coisa de quando não tá molhado, né? Ele se dissolve melhor e fica mais uniforme. Quando tá molhado o papel, ele acaba fazendo uma. Ele fica marcado e você não consegue ter a mesma diluição, tá bom? Eu pintei isso aqui, vou mostrar para vocês. Tudo com esse lápis crayon, tá? Você vê que é um. É, tudo com esse lápis crayon, você vê que é uma pintura, vai, bem figurativa, que dá pra gente fazer, porque eu consigo fazer minúcias, né? Olha só, que cor eu quero que a gente não usou. Essa aqui, por exemplo. O que que eu posso fazer, né? Que eu usei ali de técnica. Eu venho aqui num papel. Normalmente algum rascunho que eu posso usar o verso. Eu gosto de fazer esses rascunhos, paletas com papel aquarela, tá? Aí eu faço aqui igualzinho no lápis aquarelável. Eu faço aqui, ó, com o crayon. Eu separo as cores que eu vou usar. Deixo aqui de lado, né? Faço esse quadradinho aqui, como que isso aqui fosse a pastilhinha de tinta, né? E a partir disso, eu vou fazer o meu desenho ou fazer o meu esquema e vou usar isso aqui, ó. Olha só, eu ativo com água e eu posso aquarelar. Tá? E usar isso aqui como que fosse a minha paleta, tá vendo? E aí você vai usando até terminar, tá? Simples assim. Ó, tá? E eu vou pintar isso aqui desse jeito que eu vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo? A gente ativa com água. Olha só. A gente ativa com água da mesma forma que a gente faz com os lápis aquarela, tá? Ah, e para misturar? Bom, para misturar daí é um pouquinho mais, né? Você vem aqui com o pincel, vamos dizer assim, no rosa, aí você vem aqui um pouquinho no azul, mas aí já, ó, já suja. Mesmo assim, eu consigo essa mistura, tá? Pega um pouquinho aqui, outro pouquinho aqui e vem aqui, ó, só que o azul domina, né? E faço. Ou também, né? Eu posso deixar uma área especial para lá. Eu vou querer misturar isso, essa cor aqui, né? Esse tom de azul com, vamos supor, vamos pegar um vermelho, que daí dá para vocês perceberem bem. Então, esse pedaço aqui eu vou usar para misturar as cores. Ó, aí eu misturo aqui, né? E tenho aí o meu tom de azul mais vermelho, tá? Então são técnicas, isso daí é uma coisa que cada um pode desenvolver o seu jeito do como vai usar isso daí. Importante saber que, quer ver? Novamente vou fazer aqui para vocês verem. A gente molha o papel. Agora vamos passar o lápis crayon, qualquer coisa aqui.
né? E vamos dissolver com água, ó, fica marcado, tá certo? Ao passo que, se eu fizer no seco e vier aqui, ó, ativar, ó, eu consigo dissolver praticamente. Nossa, mas aqui tava dissolvendo mais, né, pessoal? Ó, aqui já não tá dissolvendo tanto. Não entendi. Ó. Vou ver outra cor pra gente perceber isso junto. Vamos ver se também. Ó, continua marcado. Realmente. Não, essa aqui é mais tranquila de dissolver. Vai depender bastante da cor do pigmento, né? Apesar de que, ó, tá marcado. Então, se vocês forem usar para desenhar e depois ativar com água, saiba que pode não dissolver o pigmento todo, tá? Não é assim que nem aqui que, ó, novamente vamos testar aqui, ó. Molhei, tá? E venho aqui de novo. Ela, na verdade, quando tá molhado o papel, fica bem mais marcado do que quando o papel tá seco, tá? E eu posso também, ó, pessoal, como eu não tô tratando com madeira, no lápis aquarela, isso daqui já não é legal fazer, porque senão você molha a madeira e a madeira, ela cria fungo. Não é legal jogar umidade nela. Mas no lápis aqui, no crayon, só a gente pode tirar o pigmento direto aqui da ponta. Ó, tá vendo? Diferente desse aqui, que eu não vou conseguir cobrir. Ó. Que ele realmente marcou o papel, manchou, agora não sai mais. Tá? Então, espero que vocês tenham entendido essa diferença, tá? Agora eu vou, o vídeo vai seguir, né? Já tá prontinho, mas a gente edita e intercala com a pintura desse lápis crayon aqui, né? Que eu desenhei e pintei com a própria tinta, com o próprio, com o próprio lápis crayon, tá bom, pessoal? É isso.
Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa aula. É gostoso a gente curtir material novo, né, abrir novas possibilidades. Se vocês gostaram, não deixa de dar o seu like, de curtir, porque é muito importante para mim. É, deixa aí se você quiser ser notificado dos próximos vídeos, clica no sininho, tá? Toda terça e toda quinta tem vídeo novo no canal. E sugestões, dúvidas ou qualquer coisa que você queira falar, deixa aí na página que eu vou ter o maior prazer de responder para vocês, tá bom? Super obrigada e até o próximo vídeo.